E adianto a vocês que vamos enfrentar um runner. Esse cara simplesmente ficou com 100 de vida umas 10 vezes, como se não bastasse. Eu estava caçando bounty de Blizzard pela primeira vez. Mas como nós não desistimos, vou ensinar no próximo vídeo tudo o que você precisa para jogar bem de Blizzard. Agora, fiquem com o vídeo. DJ Zefinho, o DJ Moral. Parece até um passarinho, né? Algo que demorei a acostumar é que, depois das kills da Blizzard, o inimigo gira muito, o que dificulta puxá-lo com a bengala. Depois de sofrer muito, derrotei ele. Para vocês terem noção, a batalha começou de dia e terminou no outro dia, o que dá mais ou menos 45 minutos. Eu sabia que ia ser pego, então lancei a Soul Guitar. O contexto da nossa conversa foi que eles queriam PV, mas pediram para eu não atrapalhar. Mas eu não queria nem saber, afinal tomei 2v1. Usar Gravity, Ken Goodman e Dou 100. Cyborg não é muito inteligente. Novamente, o PV durou um longo tempo, porém, derrotei o amigo do runner umas 10 vezes, e acho que enfim derrotei um deles. Como eu estava atrapalhando, porque tomei 2, eles não estavam de aliado e o amigo do runner congelou ele, permitindo sua derrota. Depois disso fui para a safe zone, pois não ia perder mais 40 minutos atrás de quem não sabe jogar. Esse foi o vídeo e obrigado por assistir.